O coco. O coco cai do coqueiro quando o coco fica à coca. Mas o coco, quando cai, cai como quem cai da toca. E cai com o leite de coco do coco de sua mãe, pois é filho do coqueiro e da coquinha também. Toçã, lógica, zoológica e frutos e desfrutos, animalia e contos e descontos.